Mas a gente vai de League of Legends. No League of Legends tem um 1v1. O 2v2 tá desabilitado, mas acreditei que vai voltar. E tem ranqueada também, que isso é interessante, hein, mano. Quem tem um app do tipo Space aí baixado ou quiser baixar agora, aproveita que eu tô tier C, que dá pro vocês sniper nós, fechou? Tipo Space é a forma do você monetizar a sua diversão, pô. Vou até comer uma banana aqui só pra dar um buff. I'm too sexy for my love. Liberou o 5v5 pra minha conta, mano. Hora da verdade, velho. Esse eu quero ver muito como funciona, velho. Vencer a partida 1.66, melhor KDA da partida e vitória 2.36. Difícil, hein, velho. Realizar um triple kill e vitória? Ué, mano, acho que eu busco esse do triple kill. O que vocês falam, velho? Mano, acho que eu vou essa, realizar um triple kill e vitória, velho. Tá, agora é só encontrar sua partida no jogo. Assim que sua partida foi encontrada, sua chip será confirmado. Tá, eu dou solo kill normal. 2.84x, o retorno vem 8.52. O que eu jogo na jungle, hein, galera? Pra pegar 3 kills e a vitória, velho. Ó, triple kill é fácil de dar com Fiddle, com Graves, com Nockzão da massa de boa também. Que da hora esse modo. É interessante, mano. Eu não sabia que tinha aquelas outras chips ali, tá ligado? Pode ser um Nockzinho mesmo, velho. Ainda mais se eu conseguir ver o jungle deles, tá ligado, velho? Gosto do Yone, só que aí é Yone contra cacete, velho. Olha, o tapetão dessa skin parece que é maior, hein, mano. Queria só guardar a jungle do cara ali, velho. Se fortalecer, humilde. Toma. Opa, ó os guerreiros. Já tá cheio de conversa anual. Folgado, hein, mano. Esse parceiro aqui, velho. Tá bom. Tirou o fantasma dele. Tá lindo. Vai ficar esperto, viu, doidão? Pô, mas eu fiz que esse HP ele vai aprontar, não vai? Contra o Yasuo, velho. Eu vou ter que voltar lá de novo, certeza, velho. Tá com a carinha de que vai aprontar. Ah, mano. Eu vou ter que ir lá e não gostaria, velho. Mata ele, mata ele, mata ele. Será que tá valendo, véi? A wave dele vai ficar boa, né? Acho que tá ok, hein, galera. Vou falar que foi worth, galera. Pela wave, tá ligado? Ai, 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 o Gragas, o Gragas, o Gragas. Ai, meu Deus, e não só o Gragas. Fala que vocês têm flash, vai. Nossa! Bora lá, Fizz. Ah, olha o jeito que ele vai morrer, tadinho. Acho que o Fizz mata geral, mano. Tô comprando tempo pra ele. Vai, Fizz. Você vai matar todo mundo, irmão? Um foi. Outro foi. Agora é você, irmão. Outro... Ai, meu Deus! Ele vai dar quadra! Oh! Agora é só ganhar o jogo, né? Que doideira, mano. Joguei bem, viu? O tempo que eu comprei pro Fizz ali foi lindo, velho. Beitei skill dos caras também. Pog, hein? Volte, amor. Nice, perfeito, hein, velho. Bom, o Fizz fez o triple dele, mas eu não, né, mano? Vamos buscar essa bomba aí, fi. Eu que tenho que pegar, tá ligado? Corre muito, amigo. Caralho, deram, tomamos o combo do Grongos aqui, velho. Se ele tem o E, hein. Aí, ó, compra até o final. Ih, chegou o cacete, aí fodeu. Valeu, Ptibu. Seu perfume. Mata esse bobo. Fer. Beleza, mata o Grongão. Mata o Grongão. Triple, double. Será que eu ulto em algum lugar e pego o triple? Não dá tempo, né? Mande um sinal pra dizer que tá bem. Rede social. Tá, essa play deu pra eu ficar forte, galera. Eu não consigo dormir. Fritorreta pra nós. Maravilha, gostosinho. Pra dizer que tá bem.
Caralho, viado. E aço dá trabalho quando ele pega fantasma, viu? Oh, deixa não, mano. Ah, vou ter que guivar. Se tivesse mais um ali, eu ia pra cima. Aí era a chance do triple, né? Merda. Tô tomando. Mano, quero matar alguém, velho. Cadê os caras no mapa, mano? Sumiram. Beleza. Matou, fiz. Beleza. Ih, dragão, a casa caiu feia, hein? Cadê o cacete? Caralho, ainda bem que eu joguei sem medo, tá? Pra cima dele. Nossa, ele deu bom lá no bot também. Foi ace isso. Cadê o cacete? Ô, oh, tô ficando assustado, hein, galera? Não teve triple kill ainda não, mano. Cadê o triple kill, velho? Cadê o cacete? Calma que tem muito jogo ainda. Dá pra buscar. Ui, cheguei pra salvar o cara, mas ele morreu pro barril do Grongos. Putz, tá subindo geral, hein? Vamos lá também? Hora do triple, hein? Flasha mesmo. Cadê o time? Não tinha um time aqui perto? Pelo menos era pra ter. Ih, morri? Ó o triple kill. O triple kill quem tá levando é eu, velho. Cadê o cacete? Esse jogo vai ser na alma, spy, mano. Ô, vocês estão me... não posso perder o foco aqui, mano. Tem que pegar o focozinho do triple kill, velho. Eu hype isso aqui, galera. Se liga. Já os dois smite. Os caras estão perdendo no macro, ó. Foram quatro pessoas querendo matar o Yone. Quatro cabeças querendo matar ele, hein, velho. Pega quanto na rosca? O suficiente. Cadê o cacete? Nossa, imagina eu perco o bagulho. Eu queria ter um cronômetro aqui, mas pelo visto o gold não vai dar. Paciência. Vamos em busca de pegar três kills agora, velho. Quanto pio é esse, cara? Hora do meu triple kill! Deixa kill! Eu tenho que pegar triple kill! Deixa kill! Ó, double! Triple! Triple! Ah, roubaram o triple kill, galera! Triple! Ah, mano, não foi, foi double kill, galera, meu e do cara. Não dá GG não, dá GG não, dá GG não. Tinha que ir no Gragas. Mano, eu ia, só que o caçante me bilungou, mano. O caçante quando gruda no C é foda, velho. Cadê o cacete? Nossa, agora eu tô folgado, viu? O que, que você precisa, Marquinhos? Triple e vitória. Ó, os caras do time vai me ajudar, mano. Valeu, Revenge. Obrigado pelo sub, hein, meu lindo. Putz! Deixa kill! Triple kill, triple kill! Bora, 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 bora! Ah! Tem três caras vivos ainda, calma. Deixa kill, Fizz! Mata o caçante mesmo, mata o caçante que eu mato o exemplo Qzinho! Putz! Meu Deus! Ah, galera! Ah, mano. Não, esse aqui pelo menos. Ah, mano, eu não pego uma, velho. Mas legal, mano, porque eu joguei o jogo com outra sede, tá ligado, velho? Eu fico com outra fome, mano. Aqui, ó, galera, deixa eu mostrar pra vocês. Aquele jogo, eu peguei essa odd, ó, mano. Realizar um triple kill e vitória. Aí tem melhor KDA da partida e vitória ou só vencer a partida, mano. Eu acho que eu vou pôr R$5 no melhor KDA e vitória, mano. Bora. Cadê o cacete?